E aí, pessoal, é o seguinte, ó, vou fazer uns testes hoje com mini ouro DC 2008. Vou aqui mostrar um pouco aí do como é que ele funciona, né? Tá bom? Então vou revelar alguns detalhes aí pra eu conseguir a checar, beleza? Tá aqui o seguinte, ó. Vocês vão entender porque ele detecta às vezes aí alguma parede aí, alguma janela, como eu já vi vídeos, o pessoal numa janela de umas casas abandonadas, e ele detectando, mas aí foram ver não era nada, tá bom? É o seguinte, esse aparelho aqui, uma das funções dele, ele trabalha como um magnetômetro. Então ele detecta uma das funções, né? Na verdade eu conseguia ver três funções dele, tá? A quarta não. Tá? Três funções ele está funcionando, tá bom? Deixa eu ver. Tá, deixei bem na divisa ali, bem sensível. Então, uma das funções é o controle remoto, tá? Que é o infravermelho, né? Modulado. Que é essa distância aqui. Mais ou menos uns 12. Acho que uns 12 centímetros. Então, esse aqui é eletromagnético. Então, eu vou fazer uns testes de comparação, tá bom? Em radiofrequência, né? De onda eletromagnética, de recepção nesse e no meu. Tá bom? Vou fazer umas comparação aqui. E vamos ver o que que esse pega e o que que o meu não pega. Tá bom? Ou vice-versa. Então é o seguinte, esse aparelho aqui, a função principal dele aqui, né, a que tem mais sensibilidade, é a função de magnetômetro dele, tá bom? Ele trabalha com detecção de ímã permanente, né? Que é um campo DC, né? Então são linhas de força DC, tá? Ele é bem sensível nessa parte, tá? Passa qualquer coisa magnética na frente dele, ele pega. Por cima também. Pelo lado. Por trás. Lembrando que onda eletromagnética, que ele captar ou o campo magnético, né? Magnético DC, ele tanto vai pegar pela frente quanto por trás. É a mesma coisa, tá bom? Então cuidado aí para não estar seguindo. Por isso que tem que sempre se guiar pela bússola. Porque se de repente tu tá pegando um sinal, se tu tá sem bússola, tu pode estar indo pro norte, né, sem saber, e ele vai estar marcando igual. E aí tu vai pensar que o sinal tá vindo de lá para cá e na verdade está indo daqui para lá. Porque ele pega o sinal desse lado, né, e também pega por trás. Então tu pode estar enganado. Por isso tem que se guiar para a bússola. E sempre em direção sul, para te não estar tá seguindo um sinal. De repente, tu pensa que o sinal está nascendo lá e vindo para cá, e ao contrário, ele está nascendo aqui e indo para lá. Então, é obrigatoriamente usar a bússola. Tem que se guiar sempre para o sul, tá? Sul ou quase sul, né? Mais ou menos na direção do sul. Na verdade, os sinais que eu peguei não é bem sul, tá bom? Mas é bem próximo. Então, é o seguinte: ele é muito bom para campo magnético, né? DC. Tá? Ele é bem sensível. Tá? Deixa eu ver o que está pegando aqui. Deixa eu ver o que deu aqui mais ou menos.
75 centímetros. Ele está captando o campo magnético de cima, que é um ímã de magnetrol de forno micro-onda, correto? Vamos ver mais coisas aí. Preste bem atenção no vídeo, em todos os testes que eu vou fazer aí para vocês entenderem bem. Tá bom? Aqui eu tenho os outros ímãzinhos de neodímio, tá? Também. Esse aqui já não chega a 70, não. Deve estar uns 50 mais ou menos. Tá bom? Se eu pegar um só. Ó, aqui eu já não pego mais. Então vai diminuindo. Beleza? Agora a chave de fenda, que é de ferro, né? De aço. Como a 99,9% do que é material ferroso, né? Metal ferroso, tá bom? Tendo na terra ou fora da terra, aí vai ter um certo campo magnético nele, né? Sempre tem, tá bom? Então ele pega a chave de fenda. Pega meio pouco, mas pega. Lembrando, não tem nada a ver com a câmera iônica, tá? A câmera iônica tá até desligada, ó. Tô sem a bateria dela. Deixei desligado. Isso aqui ele tem duas bobinas, né? Ele tem uma bobina grande em toda a volta da placa dele. E tem uma outra pequenininha aqui assim, ó, tá? São duas bobinas que estão retas uma com a outra, né? As duas estão na placa de cima de um preto. Tá, essas duas bobinas aí faz o conjunto que detecta o campo magnético e o eletromagnético. Não tem nada a ver com isso aqui. Eletromagnético nós vamos testar com esse aqui depois e com outra coisa. Então ele pega essa outra chave de fenda. Pega pouco, mas pega. Já tem que estar bem mais próximo. Tá bom? Deixa eu passar um cano de cobre aqui, ó. Ele não pega. Porque isso aqui não fica magnético, né? Como não é um ferro magnético, né? Não é ferroso. Ele não vai magnetizar. Então aqui não tem campo magnético DC nenhum. Então ele não pega. Uma chapa de alumínio também, ó. Uma chapinha de alumínio também não pega. Certo? Uma chavezinha de ferro bem pequenininha, ó. E ela tá magnética. Pegou. Essa chapinha aqui é de ferro de lata. Também está magnética. Pegou? Pega menos, mas pega. Aqui tem uma barra de chumbo. Não pega. Chumbo não magnetiza também, então não pega. Aqui eu vou pegar uma aliança de ouro e uma de prata. Tá? Tem uma aliancinha fina aqui, ó, de ouro, tá bom, ouro 18, não pega, e essa aqui é um anel de prata, também não pega, beleza. Aqui eu tenho uma outra aliança que eu não sei se é de. Não sei se é prata ou não sei se é. Se é ferro, né? Se é aço. Deve ser prata, deixa eu ver isso. É, não é aço que ela não pega no ímã. Não gruda nada no ímã, então não é. Então não é. Deve ser prata. Ou algum outro material aí, que latão, banhado, prata, alguma coisa assim, tá bom?
Ela não magnetiza também. Então não marca. Beleza? Isso daqui. As moedas, a maior parte dessas moedas aqui, ó, praticamente todas, são essas moedas de 5 centavos, 10 centavos, 20, 50, elas têm um pequeno magnetismo, tá? Bem pouquinho. No meu magnetômetro, que eu fiz aí, tem até um vídeo aí, tá bom? Tá desmontado porque eu não dei continuidade no projeto. Mas esse aqui é um sensor de magnetômetro, né? É um sensor rotativo. Com esse sensor aqui eu pego as moedas, tá? Ele capta, ele marca o sinal. Beleza? Mas o aparelho da mini ouro não pega. Tá? E essas aqui são magnéticas. Te garanto 100% que elas têm magnetismo, que eu já testei todas elas. Mas aqui não marca, tá? Ele não tem sensibilidade suficiente para pegar um campo magnético muito pequeno. O campo magnético das moedas é mínimo, né? Muito pequeno. Só com o meu magnetômetro ali eu peguei. Tá? Ele pega em todas as moedas, ele marca. Tá bom? Eu não terminei o projeto ainda, não tive tempo. Mas vou fazer. Só que magnetômetro não pega nada que não seja ferroso, né? Porque ele trabalha com campo magnético. Então não vai pegar ouro, não vai pegar prata, não vai pegar cobre, alumínio, latão e outro, o bronze, depende do tipo de bronze, depende da liga, né, que é feito. Pode ser que pegue, pode ser que não. Se eu não me engano, existe três tipos de bronze, tá? De ligas diferentes. Então se a liga não tiver material ferroso, ele não vai magnetizar e então não pega, né? Aqui lembrando, pessoal, que é o seguinte, ó. Todo material ferroso, vou pegar de exemplo aqui essa chave de fenda, tá? Que é ferro. Quando ela pode não estar magnetizada, tá? Tem uma maneira que a gente faz, que a gente desmagnetiza ela com uma bobina aqui, dá um campo eletromagnético aqui, dá para desmagnetizar, tá bom? Mas se o ferro não tiver magnetizado e ele tiver enterrado, quando ele passar tempos e tempos embaixo da Terra, ele vai começar a magnetizar. Os próprios campos magnéticos da Terra, né, do planeta, começam a magnetizar esse ferro e ele vai crescendo, o campo dele vai crescendo cada vez mais. Por isso que quanto mais anos passar, mais a gente vai pegar esse campo. Esse campo vai crescendo, né, no objeto. E ele pode realmente se arrastar para o norte, né, esse campo, tá bom? E ele vai crescendo acima da Terra também, tá? E isso aí é um fato. Qualquer coisa se eu deixasse a chave de fenda aqui parada, tá? Ela não está magnetizada, mesmo fora da Terra, tá bom? Se eu deixar anos aqui, ó, nessa posição, norte-sul, ele vai se tornar um ímã, tá? Ele vai ficar com campo norte e um campo sul. Tá, eu já vi um vídeo uma vez no YouTube aí que o cara fez um teste. Ele deixou não sei quantos anos um ferro na rua e depois de anos ele foi lá, ele deixou fixo, né, um ferro sem magnetismo. E depois de anos ele testou de novo e estava bem magnético o ferro. Tá? Porque a gente tem um campo magnético sempre circulando, né? Tanto é que as bússolas funcionam para esse campo. Então esse campo, ao passar no ferro, ele vai magnetizando o ferro. Então ele vai se tornar uma espécie de ímã, tá bom? Embaixo da terra muito mais ainda, tá? É mais forte, né? Mas em cima da terra também acontece. Por isso que essas moedas aí, todas as moedinhas aí, qualquer coisinha de ferro, que pegar um parafusinho pequenininho assim, ó, ele é magnético. Aqui no meu magnetômetro eu consigo identificar os campos, né? De um parafusinho pequenininho, ou de qualquer moeda, tá bom? Então ele funciona assim, tá? Uma das funções principais dele é uma espécie de magnetômetro, né? Que ele vai trabalhar com campo magnético, né? E a outra função dele é captar ondas eletromagnéticas, tá? Onda, campo eletromagnético, dá a mesma coisa. Eletromagnético, tá? Não é magnético. Magnético é só do ímã permanente e o eletromagnético é quando é gerado por bobina, tá bom?
Depois eu vou testar, eu vou usar frequências diferentes aqui para gerar aqui também, tá? Esse aqui é um amplificador com uma bobina na saída. E agora nós vamos testar aqui, ó. Eu vou testar o campo eletromagnético que a bobina aqui do meu Ace 150 gera, tá bom? Que é uma frequência de 7 kHz, né, se eu não me engano. Então ele vai gerar aqui um campo eletromagnético, né? E o aparelho lá vai pegar também, tá bom? Então essa seria a segunda função dele. E a terceira é o infravermelho, né? Então deixa eu só ligar aqui para nós ver. Tá ligado. Agora eu vou botar na frente lá, ele já começou. Ó, já começou a apitar. Agora eu vou distanciar aqui. Ó, aqui ele para. Aqui ele tá pegando mais de 1 metro. 1 metro de alguma coisa. Um metro e pouco. Se eu botar por cima também, ele vai pegar. Até pelo lado. Ou por trás. Qualquer posição aqui, ó. Tem um campo eletromagnético bem forte, né? Então tá aí a segunda comprovação de que ele pega o campo eletromagnético, né? Agora eu vou fazer um teste com geração de frequências diferentes com esse amplificador aqui, tá bom? Só que eu vou ter que trocar de câmera agora porque eu preciso usar o gerador que está no celular e ele não funciona junto com a gravação. Eu estou gravando no celular. Então eu vou mudar de câmera e vou conectar isso aqui no celular, tá bom? Vou ligar aqui o meu amplificador. Bom, agora ele está na bobina. Aqui é um amplificador A. Quando eu toco aqui, ele faz barulhinho. Essa chave que eu inverto, eu desligo o alto-falante e jogo a saída do amplificador direto nessa bobina aqui, ó. Para mim gerar um campo eletromagnético no ar aqui através da bobina. Tá bom? Aqui é potencial de volume, né? De potência. Então eu vou aplicar aqui o. Aqui ele já está gerando, tá vendo? Meu próprio dedo ele já está. Já está captando. Aqui, lembrando que nós temos um ímã aqui dentro também, que é do alto-falante, né? Então ele já pega. E aqui, ó, quando eu toco aqui, vamos ver, ó, porque ele amplificou esse sinal do meu dedo e jogou na bobina ali, saiu no ar e ele já captou também. Tá bom? Deixa eu ligar aqui o meu, vamos ver. Pegou os dois. Agora é só o meu. Aqui, pessoal, detalhe, ó. Ele está funcionando aqui sem a bateria dele, tá? Tá só com as pilhas. Essa bateria aqui, pelo que eu sei, ela vai alimentar a câmera iônica aqui. Tá bom? Se é que ela alimenta alguma coisa, é a câmera iônica. Tá bom? Só que a câmera iônica, a bateria tá. Deixa eu mostrar aqui a carga. A bateria tá carregada. Tá com 9.
9,4 volts, tá? Tá 9,45. Tá carregadíssima. Tá bom? Os testes que eu fiz aqui, ó, com esse aparelho Mineora, dois testes básicos aqui que eu uso para testar a câmera iônica, nenhum deles funcionou, tá? Ele não captou íons nenhum. Então só elétrons pode passar por um plástico, né, ou por uma madeira, mas as outras partículas, né, que é o nêutrons e os prótons, essas não passam, né? Que elas estão, essas não estão paradas, né? Digamos, pode estar em vibração, mas estão praticamente paradas. Agora, os elétrons não, os elétrons, como circula em volta do núcleo, né? Ele circula com altíssima velocidade, então ele consegue ultrapassar os materiais. Só que se chegar, por exemplo, aqui se chegar elétrons, não quer dizer nada, tu não tem como identificar de onde está vindo alguma coisa por elétrons, tá? Porque os elétrons são iguais para tudo, né? O elétron do chumbo é o mesmo elétron do ferro, o mesmo do ouro, da prata, de qualquer coisa que exista, né? Os elétrons da minha pele. Elétrons é elétrons, né? É um tipo de partícula que usa em todos os átomos, né? Assim como o nêutron também é igual e o prótons também é igual. O que define um íons, né, sendo de um material ou de outro, é pela soma, né, de quantidade, a quantidade de nêutrons que ele tem no núcleo e a quantidade de prótons, né, e a quantidade de elétrons. Tá? Então é por isso que as câmeras, os analisadores de espectro, né, conseguem a descobrir de que material está sendo aquele íons, né? Então, se nós temos uma maneira de classificar, né, de um átomo, né, que seria um íons, um átomo modificado, então a gente tem como saber de onde ele está vindo, né, para que material ele pertence. Se é um átomo de, aliás, se é um íons de ferro, ou de chumbo, ou de ouro, ou de prata, ou de água, é alguma coisa, entende? Então. Mas o átomo, né, modificado, que é o íon, ele não passa. Um íon não passa por um papel, não passa por um plástico, não passa por madeira, não passa por nada. Qualquer coisa barra ele. Entende? Vai passar só os elétrons dele, mas isso não resolve o problema, né? O átomo em si, né, que é um conjunto, o átomo do ouro, por exemplo, tem 79 prótons lá dentro, né? E 79 prótons e 79 elétrons num átomo. Entende? Então, e mais os nêutrons, né? Então, é um conjunto, é uma coisa grande, um monte, vai ser um monte de partícula, né? Então, ele não consegue ultrapassar. Então, se é uma câmera fechada igual essa aqui, ó, não tem como aí íons entrar aqui dentro, tá bom? Então, por aqui não entra íons. E essa câmera aqui, segundo um cliente, aí custa R$ 2.800. A Mineora cobra para trocar para a câmera. Tá bom? Só que nela nós só temos aqui o receptor de infravermelho. Tá bom? Esse LEDzinho aqui de infravermelho custa R$ 2. Beleza? Aqui é baratíssimo. Então, a recepção de infravermelho é um sistema bem barato, né? Agora, realmente, se tem. Não tem como entrar átomo modificado aqui dentro dessa câmera. Tá bom? Se é que ele pega íons, tá bom? Pelo menos nos meus testes aqui não pegou. Mas se é que ele pega, sei lá, deve ser algum fenômeno aí que eu desconheço ainda. E também não é pela câmera, deve ser pelo mesmo sistema da antena, mas aí também não passa. É, realmente eu não sei como é que funciona, tá bom? Pela lógica, não é, seria impossível. Porque os íons não vai ultrapassar aqui a madeira, tá? Isso aqui é madeira também, não. Acho que é madeira almeirada, será? Ou é plástico? Não, acho que é plástico. E aqui é madeira, tá bom? Então, o íons não vai ultrapassar o plástico e não vai ultrapassar a madeira.
E como a câmera não tem furo para entrar, então não teria como pegar íons, tá bom? O que eu sei que ele pega é ondas eletromagnéticas e o campo magnético. E também o infravermelho. Beleza? Então aí funciona. Então o teste, dois testes que eu faço aqui, ó, que se fosse detectasse íons, ele iria fitar, né? Deixa eu ver se ele tá ligando. Tá, achei ele bem sensível. Tá bem sensível. A gente pega uma caneta de plástico ou um pente e esfrega ela bastante no cabelo, tá? O cabelo tem que estar bem seco. Esfrega bastante no cabelo e ela vai ficar eletrizada, tá bom? Ela vai gerar íons. E aí quando tu botar na frente de algum receptor, né, de íons, ia ter que detectar, tá bom? Esse meu aqui não é feito para íons, tá? Ele é eletromagnético também, tá bom? Mas se eu botar um, deixa eu ver se aqui não dá. Tem uma maneira aqui que eu consigo fazer com que ele pegue um pouquinho de íons também. Tá bom. Testar íons no meu aqui agora, quer ver? Ele pega bem pouquinho, mas pega daí. Tá dois bips só. Três, quatro. Agora consegui quatro bips. Depois já não dá mais, ó. Quando a gente toca na caneta aqui, tu descarrega ela, neutraliza, ela fica equilibrada, né? Então aqui ela não tá perdendo elétron nem ganhando, ela tá equilibrada. Tá em equilíbrio, né, a matéria. Então não tem geração de íons nenhum, tá? Aí não, nenhum aparelho vai detectar. Por isso que a gente tem que esfregar ela no cabelo, que a gente arranca elétrons dela, né? O elétron do plástico ele sai muito fácil. Eu vou passar no cabelo assim, ó, bastante. Ela perde elétrons, aí ela fica precisando de elétrons. Quando tu aproxima de alguma coisa, né, ela vai pegar aquele, vai pegar elétrons desse, no caso aqui da faca,